No treino desta quinta-feira, o técnico Leandro Campos pôde contar com o zagueiro Maurício, que foi substituído nas últimas duas partidas por lesão no tornozelo. Ele treinou normalmente e foi liberado pelo departamento médico. Apesar disso, o jogador não tem presença garantida no jogo contra o Goiás. Na lateral esquerda, William também pode ser uma das novidades. Não vai ser fácil. A equipe do Goiás é uma boa equipe, uma equipe que está praticamente com o mesmo número de pontos que o Joinville. E é muito importante que a gente possa tomar os cuidados necessários e ao mesmo tempo que nós temos que aproveitar o fator casa, né? O jogo deste sábado é visto como decisivo para os jogadores. Se o resultado for positivo, o Joinville termina entre os quatro melhores do turno desta Série B. O Tricolor é o quarto colocado, enquanto o Alviverde está em quinto. A partida entre Joinville e Goiás acontece neste sábado a partir das 4h20 da tarde na Arena Joinville.